Vamos retomar algumas objeções levantadas contra a doutrina da Trindade e especialmente contra a pessoa do Espírito Santo. Um questionamento que tem sido levantado por alguns grupos é esse: o Espírito Santo é um anjo querendo roubar a adoração devida somente a Deus? O autor desse pensamento, desse questionamento, é Sérgio Osório, que escreveu o livro A Divindade ou a Trindade. E nesse livro, ele faz uma afirmação extrema. Quando ele conclui o seu estudo, ele faz uma afirmação bastante assustadora, impactante. Ele diz o seguinte: adorar a terceira pessoa da Trindade é adorar a terceira pessoa na hierarquia do céu, Lúcifer, antes da queda. Ele cita vários textos de Ellen White e ele argumenta o seguinte: Lúcifer desejava ocupar o lugar de Cristo. Então, nos textos que ele seleciona, diz assim: ó, o texto fala do Pai, fala do Filho e fala do Lúcifer querendo ocupar o lugar do Filho. Então, a pessoa mais importante no céu depois do Pai e do Filho era o Espírito Santo, era Lúcifer. E ele diz assim: não, mas a Ellen White não fala do Espírito Santo. Portanto, a terceira pessoa na hierarquia celestial era Lúcifer. E ele estava querendo ocupar o lugar do Filho. Portanto, quando cremos e adoramos o Espírito Santo, estamos adorando a Lúcifer. Esse é o argumento que ele faz. Só que é um argumento falacioso. Por quê? Primeiro, Lúcifer não queria o terceiro lugar. Não era? Ele não desejava formar uma trindade no céu. Ele queria o lugar de Cristo. E Isaías 14 diz que ele queria o lugar de Deus. Ele questionava a autoridade de Cristo e queria ocupar o lugar de Deus. Então não era uma questão de somar, eu quero participar da divindade, eu quero ser membro da divindade, ou eu quero formar uma trindade dentro da divindade. Não é isso. E a segunda questão, que aí é um falso raciocínio também, é dizer que Lúcifer é o Espírito Santo, que o Espírito Santo é Lúcifer, que portanto o Espírito Santo é um anjo, mesmo que caído, mas é um anjo. Olha o que Ellen White diz no livro Desejar Todas as Nações, página 352. Os servos de Deus têm de contender contra forças sobrenaturais, mas é-lhes assegurado sobrenatural auxílio. Todos os espíritos celestes se acham desse exército. Que espíritos celestes são os anjos? Baseado em Hebreus 1,14. E mais que anjos estão as fileiras. O Espírito Santo, representante do capitão do exército do Senhor, desce para dirigir a batalha. O que ela está querendo dizer aqui? Que o Espírito Santo é mais do que um anjo. Ele não é um anjo, ele é mais do que um anjo. E nós vamos ver mais tarde que ela está ensinando que o Espírito Santo, na verdade, é Deus. Ou faz parte da divindade também. Então, por isso que ela diz que ele era mais do que apenas os anjos. Então, o Espírito Santo, claramente no pensamento whiteano, não é Lúcifer, não é um anjo, mesmo que seja um anjo caído. Certo? Ellen White defende claramente que o Espírito Santo é mais do que um anjo, não é um anjo. Então, me desculpe, mas o pensamento do autor está equivocado. E a conclusão que ele chegou está totalmente errada. O Espírito Santo não é um anjo.